Que brinquedo? Nossa, que gostosa. Como fazer um homem disso, cara? Gostosa, prima. Gostosa, prima. Mano, você já entrou no Face dessa. Tem um caído aqui, mano. Consegui! Consegui! Nossa, cara, pega ele aí. Cara. Poxa, que tipo é esse medeiro do cara aí? Deixa eu pegar essa flecha que tá aqui no alto, presa, né, moleque? Porra! Minha munição, mano, cara. Sacada, eu pego, mano. Você tem costume de pegar? Quando você não jogava de arco? Eu pegava pra tirar a munição do cara. Mancado isso aí. Não, mas não do meu time, do outro, quando tinha um arqueiro do outro lado. Ah. Eu cuido disso. Eu também acho mancado. Porque uma das vantagens do arco é isso. É, pode crer. Ô, caralho. Putz, esqueci o que que é. Tem um arqueiro no outro time, sim. Esqueci que é interrogatório, tô indo logo de boa aqui. É, mas tem que ir de boa mesmo, primo. Tem que ser de boa. Não, tipo... Tem que ir na paz, tranquilidade. É nosso. Quase ah, amor. Passou, passou. Opa, quem saiu? O que passou, passou. Ah, moleque, saiu do time. Deus. Alguém marcou alguém, ó. Alguém marcou alguém. Ué. Que eu não sei quem. Nice. Ó, o que cara meu? Aqui na frente. Vamos defumar eles! Ai, eu enxergo! Da cara. Consegui. Sai, filho da puta. Menos um pra se preocupar. Vitão, cola aqui. Ixi, já tô do outro lado. Mentiroso. Terminei, pode sair. É sério, tô aqui. Não sei, cara, tô te vendo. Mano, já tirei uma metadinha de sangue. Mano, o cara tá bugado, velho. Passa na direção deles! Eu cuido disso. Um caçador a menos! Ó, oh, sai, sai. Atingido! Seu soldado dele! Alguém me cobertura enquanto eu cuido disso! Aguente! Posso curar você! Só que me deu cobertura! Caramba, vai dar uma. Derrubei, abre aí! Derrubou o maluco! Abre!
caçador a menos. Legal. Tem mais um, tem mais um. Aonde? Por aí. Um vagabundo a menos. Aí. Já não tá bom, como uma puta. As costas. É, bichão, tem que puxar a criança. Eu puxei aqui também. Mas agora a tática no nível 2, moleque. É tipo uma 12. Ah, cacete. Eu cuido de grando. Capto. Vai dar ruim. Vai, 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 vai. Obrigado. Ô louco! Peguei um! Puta, velho, quase! Um mano. Vagabundo ah, valeu, a menos! É louco. Tá, tá parado ali, ó. Ah, vai me interrogar. Arqueiro. Tava sem sangue, mano. Senão tinha levado esse filho da puta. E esse bug maldito, hein? O cara caiu aqui pra mim. Nossa, tô cheio de suprimento no chão. Puta que pariu. Olha o tanto. Dá uma volta nesse cara. As costas, pega não, pega não. Menos um pra se preocupar! Não vou te salvar não, filho. Ninguém se recupera dela! Ô louco, agalhado! Sem sangue, mano. Puta, mano. Ia levar esse filho da puta também. Não vai dar tempo. Cara, eu tô ganhando muita peça, mano. Olha quanto suprimento tem no chão. Jesus amado. É muito, velho. Menos um pra se preocupar. Calma, primo, calma. Ah, não deixa eu curar não, velho. Ah, mano. Já que tinha médico, mano. Eu tô chegando aí. Nossa, deixa eu me interrogar ainda. Agora tem quatro caras do tipo. Um vagabundo a menos. Pode ir abrir a caixa.
Nada, mano. Aí, ó. Filho da puta, mano. Legal! Ah, tô sangrando aqui! Peguei um! Sorte que me deu cobertura. Me dá um minuto. Que médico, mano. Terminei, pode sair. Já sei. Ah, mano, não vai dar. Olha, mano, tô todo bugado esse maluco, velho. Filha de uma puta. É, então. Ele cai depois, velho. Rápido, não tenho muito tempo. Peguei um! Aguente, eu posso costurar você. Sorte que me deu. Tá louco, o cara não guarda rancor. Vamos defumar ele! Oxe, meu filho, vai! Ele tá sem faca. Meu Deus. Um a menos! Alguém vem! Menos um pra se preocupar! Ele morreu! Aí, mano, todo bugado, filha da puta. Tá reanimando o cara aqui, velho. O problema é nessa caixa lá, mano. Tá ficando melhor ninguém lá. Olha isso, mano. O cara é muito bugado. Nossa, vai pegar isso aqui. O cara me espera lá, ó. Filho da puta, mano. Fica lá. Ela tá vindo correndo. Então fica aqui, mano. Não vai dar merda. Tô sem sangue. Para de correr, filho de uma vaca. Nossa, cara bugado do cara. O cara colocou uma porrada de bomba aqui. Puta, o burro caiu junto com a bomba? Que otário, mano. Nossa, que zezão. Ele foi estourar a bomba e morreu junto. Nossa, que jackão. Vai, cuzão, 11 no ataque, quase o Iago. Monstrão.